Obrigado.
Continua-se.
lá a unha. Mete os trios ao palco, está a dizer? Está a dizer. Tem que colocar a chapa lá assim. Não sei. Os trios têm que ficar com vocês. Tá, boa sorte, obrigada. Boa sorte. Mas olha, vou dizer. Já podemos ir aqui. Já podemos ir por causa deste também. Não, vamos só passar. Antes de agradecer o apoio da Câmara Municipal de Almação da Cidade do Baixo Estrela, nos tem ajudado ao longo desta etapa, nosso muito obrigado. Este ano escolhemos este jardim por ser diferente dos outros anos, para não ser outro, mas ser o mais central da vila. Mas depois lembrei-me que não seja do meu tempo, mas que o jardim já foi tanto música que muita gente saberá. Este jardim ouviu tanta música, porque teve um momento. Lembramos também de um grupo de rapazes que aqui vinha tocar. Houve um festival de música com meninos a cantar. Bem, hoje vamos também ouvir boa música para alegrar este fim de verão. Com as bandas convidadas de Fartel e a banda filarmónica Circuito Artístico Musical de Saparense, de Safara, agradeço já a vossa presença e o esforço que fizeram para estar aqui presentes. Então vamos começar com a atuação da banda de Safara, em seguida a banda de Fartel e por fim a banda de Vertiriã de Armação. Espero que se divirtam, até já! Thank you.
Ora, boa tarde a todos. É com um grande prazer que estamos aqui esta tarde, com presença neste 15º Correto, encontro de bandas da banda de Mansão. Quero agradecer o convite desde já à direção, pedi também ao maestro Adriano o convite e também a lembrança. Quero também, desde já, agradecer a todos vós que estão aqui presentes e fazem parte do espetáculo. Nós vimos do Baixo Alentejo, já numa viagem um pouco grande, mas no entanto estamos aqui com toda a vontade de tocar e de apresentar a vossa carta. Apesar da dificuldade que tivemos em estar presentes hoje, até com a falta de alguns músicos e outros problemas, no entanto conseguimos estar presentes e isso é que conta para poder apresentar de alguma forma a vossa carta, o que nós sabemos fazer. Iniciamos o nosso concerto com uma peça intitulada Concerto de Amor, é do compositor Jacob Deane. De seguida tocámos um pastel de Vila Franca, do compositor português Jorge Salgueiro, e depois tocámos uma peça, um medley de vários temas filmes, intitulado John Williams, em concerto do compositor Paulo Arranda. Agora vamos terminar com um medley que todos vocês bem conhecem, uma banda portuguesa bem conhecida, os Chutes Medley, com o tema dos Chutes e Pontapés. Acompanhem aí com palmas, a tarde é vossa, e animem a festa. Estamos aqui para isso mesmo. Então, uma próxima oportunidade, foi um prazer mais uma vez, e um beijo a todos.
Macron. Vai dar início uma banda de mação, uma salva de palmas para a nossa banda cotidiana e para o nosso maestro Adriano. Thank you.
Das duas bandas e os convidados, a banda de Sartar e a banda de Fretel, por se terem juntado a nossa opinião contra bandas de formação. Espero que tenham gostado do convite. Bom, o nosso concerto começou com uma obra chamada Androm do Ventur, que é uma peça de um compositor americano, chamado Mark Felix. E no segundo lugar, tocamos a Ovelha do Caio, que vai para a escola. E por último, tocamos o John Lee, o Movie Adventures, basicamente é um medley de música de temas de conhecimentos em que a banda sonora é da autoria do John Lee. Agora vamos prosseguir com uma peça chamada Return of the Vikings, do compositor belga. Espero que gostem. Adoro. Thank you.
Obrigado a todos
atenção e pelo conselho que me lembrança para a tem um livro da nossa filarmónica, que colocou pelos 150 anos, e também um filho do nosso conselho. Para a banda Fratel, de Mal Forte, obrigado. E para a banda de Natal, é que temos um livro para ter um tema de livro. Obrigado. Então vamos lá à surpresa. Este ano, mais ou menos há um ano atrás, esta direção decidiu que tínhamos de apostar mais no futuro, de começar com crianças mais novas, depois da Câmara, formarmos as jovens músicas de formação, e mais deste ano começamos a fazer ensaios juntos, aqui na banda, com idades entre os 9 e os 17, desde começar, que cada passo que eles vão dando é uma ajuda imensa. Por isso hoje estou aqui a ser apresentado oficialmente, a primeira vez vou tocar em público. Vou ter uma pequena surpresa, vocês não sabem, em cada um vai ter um padrinho da banda. E vou apresentar os conais. David Alves. David Alves. Quem é que é o padrinho deste jovem? Saxofone. Saxofone, quem é que é o padrinho deste jovem? O Daniel. André Nicolau. Venho a Madrinho. Tem 11 anos. E é a Suzana que vai ser a sua Madrinho. Duarte Parreta. 11 anos. Nação. Venho a sua Madrinho. A sua Madrinho. Obrigado. Trompa, João Rafael Santos, 11 anos, venha aqui a padrinho. É o Pedro. Fagote, Rito Valente Maico, 9 anos, venha aqui a padrinho. Maria João Marcos, 14 anos. Venha a tua madrinha. Maria João. Nota transversal. Uma falda belíssima. 10 anos. Venha a tua madrinha. João Pedro. José Claro, 12 anos. Venha o teu madrinho. Que é o São João. Produção Simão Gaspar, 10 anos. Venha ter padrinho. Luís Carlos. Pedro Vicente, 10 anos. Produção, venha ter padrinho. Segundo. David Dias, 13 anos, produção, venha ter padrinho. Ricardo Veríssimo, 8 anos, trombone, venha ter padrinho. Diamantino. Estão aqui alguns dos futuros músicos da banda. Alguns dos futuros músicos da banda, com aqueles com vontade de aprender, com aqueles com vontade de ajudar esta banda a crescer e a continuar viva, e a continuar mais um ano, além dos 154 que já tem esta filarmónica, continuar. E é assim com esta juventude que a gente vai ter que apostar ao futuro, que somos nós. Nós estamos sempre a andar, mas passar o testemunho. E será assim sempre, assim espero que seja. Venham outros e vai embora e venham outros.
Boa tarde, meus amigos, vamos assistir ao espetáculo destes jovens e depois terminamos. Muito obrigado por esta tarde. Yeah.